Fala galera, começando mais um vídeo aqui galera, e hoje eu tô indo com a Scania R360 galera, então bora lá. Já vai deixando o like galera. Deu bug na carga galera. Aqui tá com skin galera, deu bug. É bem estranho, sumiu. Depois eu vou estar reconectando a skin aí. Depois eu vou estar reconectando a skin, né galera. Vamos levar uma carga até a Fard.
Então, galera, já vou encerrando por aqui, galera. Vocês viram que deu bug na carga. Até mais e tchau!